Você pode começar a brincadeira do amigo oculto? Oculto! O amigo está oculto! Especial de Natal do Irmão do Jor-El, no Cartoon Network e na HBO Max. Então é Natal. E o que você... Peraí, o que a gente fez? Um bloco especial, com o especial de Natal do Irmão do Jor-El. Irmão do Noel, é Irmão do Noel. Separe a uva passa, a roupa de ficar em casa e as lembrancinhas. A nossa ceia tá pronta. Come rabanada, bem. Rabanada? Ceia de Natal do Cartoon com a estreia do Irmão do Jor-El especial de Natal, no Cartoon Network e na HBO Max. Feliz Natal, bem.